O Tribunal Regional do Trabalho implantou robôs que conseguem agilizar os processos e as sentenças. Menos de 4 anos depois do início dessas atividades, os robôs economizaram 100 mil horas de trabalho de servidores. É um exemplo de como a tecnologia pode beneficiar você, cidadão. Mariana amargou 4 anos de espera até conseguir a sentença de uma ação trabalhista. Realmente foi um tempo assim que angustiante, de expectativa e de angústia mesmo. A boa notícia é que, com o uso de novas tecnologias, essa demora está cada vez menor. O Tribunal Regional do Trabalho do Paraná conta desde 2021 com um importante reforço na equipe, os robôs. Por meio do projeto Solaria, a ferramenta é responsável pela realização de tarefas como agendamento de processos, expedição de intimações e marcação de audiências. Eles só precisam do comando certo e pronto, executam o trabalho direitinho. O que o robô faz é liberar o servidor das ações repetitivas, das ações que têm que ser feitas todos os dias e que são mecânicas, para que o servidor possa ter mais tempo trabalhando na parte intelectual, de análise do processo e da elaboração de minutas que serão encaminhadas para o juiz. O projeto conta atualmente com 21 robôs que atuam nas instâncias de primeiro e segundo graus. Em setembro deste ano, 3 anos e 8 meses após a implementação da tecnologia, o Tribunal Regional do Trabalho do Paraná atingiu a marca de 100 mil horas de trabalho economizadas. O número equivale ao trabalho de 13 servidores por mês durante 3 anos. Se é uma coisa que angustia a parte, é entrar com uma ação e não saber quando ela vai terminar ou se ela vai demorar muito para terminar. Então, essa é a batalha constante do juiz contra a demora. E os robôs auxiliam justamente para encurtar o tempo de duração do processo. A Adriana já percebeu que a tramitação está mais rápida. Gerente do departamento jurídico de uma empresa de equipamentos, ela recentemente se deparou com uma ação que foi concluída em 3 meses. Ele realmente foi muito rápido entre o ajuizamento da ação e a sentença. Isso permite, por exemplo, redução de custos ao Estado com os analistas e técnicos judiciários. Permite a otimização do trabalho desses profissionais, que podem destinar suas atividades para situações mais complexas, e também garante uma entrega muito mais séria para os jurisdicionados, ou seja, para o reclamante, para a reclamada, né, empregado e empregadora, em relação ao tempo de processo.